Sua visão de mundo era diferente. Seus deuses são atividades da natureza presente. Povo Tupi-Guarani, os Arauetê, são caçadores e agricultores da floresta. Descendente dos grupos dos Pacajá, os missionários portugueses quiseram lhe ensinar como viver, como se comportar, mas resistiram à catequese. Quiseram nos escravizar, não vamos deixar. Sua visão de mundo tentaram nos mostrar como viver, como se comportar. Seu Deus tínhamos que adorar. Da nossa floresta quiseram se apossar. Não vamos deixar, não vamos aceitar. Trocar a nossa vida tranquila por essa de submissão. Triste com o insulto da sua esposa, o deus Anauani começou a cantar e a tocar seu chocalho. Não se controlava, criou várias camadas de mundo, duas celestial, um subterrâneo. Os seres criados começaram a se dividir. Muitos subiram a primeiro nível e se tornaram divinos. Outros se elevaram e no morar no céu vermelho e se tornaram poderosos. Quiseram nos escravizar, não vamos deixar. Sua visão de mundo tentaram nos mostrar como viver, como se comportar. Seu Deus tínhamos que adorar. Da nossa floresta quiseram se apossar. Não vamos deixar, não vamos aceitar. Tocar a nossa vida tranquila por essa de submissão. Quando o solo se partiu, dividiu homens e deuses. Um dia a camada celeste se romperá. A partir daí, os seres humanos e divinos ficarão misturados. E não haverá diferença entre o mundo dos mortos e dos vivos.